aí, boy, pra passar. Segurou, pé, tem rocha mesmo. Ô, se liga aí se a jiboia me pegar. Onde já tá, bro? Fala não, bro. Olha onde já tá. Esquece, vai afundar mais. Aqui afunda. Na frente. Não, pô, fui, dá pra ver, mas aí de repente quando dou mais um passo afunda muito, já chega no joelho. Estragar as motos aí dentro. Estragar a moto, pô. Você tá maluco. Olha aí. Eu falei, bro. Eu falei. Quer ser aquela tá maior? Levanta a mão, Laura. Que eu falei pra não ir. Porra, meu irmão. E agora fudeu. Eu não gosto de passar dentro d'água, velho. Eu acho mó burrice fazer passar dentro d'água. Ela é cobra, viu? E agora, será que vai funcionar? Melhor abrir o filtro e dar uma secada no filtro logo, né? Bota aí, ó, guys, que é pra ficar mais seguro pra ela não arriar. Eu disse pra não ir, velho. Não, mas foi até lá e não viu, pô. Pô, quando chegou no joelho, eu te disse, velho, vai afundar mais, vamos voltar. Bah, louco! Se eu te pego, eu te arrombo, tia. Te arrombo, tia. O carburador, se der uma sangrada no carburador, vai dar melhor ainda. Ei, qual que é o carburador mesmo, hein? Eu vi doente. Caralho, café com leite. Gostoso, ó, oh, good, good. La muchachita de Gascar, chico. Y la muchachita del pitcher, el niño pelado. Colou no chão, foi.